Salve galera de China aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E então vamos, Uncharted 4. Cara, eu tô amando esse jogo aqui, sinceramente. Coisa de doido, mano, tô amando. Dá pra subir aqui, será? Pelo menos estamos do lado certo do rio. É, isso teria acabado mal. Nossa, galera, agora que eu me lembrei aqui, se estivesse nessa parte... Vou falar um negócio pra vocês, galera, tem muito mosquito, mano. Não dá não. Uma boa. Agora, como é que a gente sobe ali? Será que dá? Não. Ah. Wade escolheu uma ilha linda. Quem sabe a gente não volta aqui para umas férias, hein? É, quem sabe. Ai, ai. Será que tá? Nossa, mano. Falei, mano, essa aí ia ser, nossa, lotada de mosquito, mano. Pra caramba. Curtindo a solidão? Cara, como pode ter um lugar abandonado assim, né? Tipo, imundo, né? Descanse em paz, meu amigo pirata. Calma, Neita não testa baixar. Porque deve ser por aqui, né? Tá meio certo. Caramba, a gente tá dentro de uma caverna, mano. Dentro, debaixo da cachoeira. Credo. Bom, julgando pelas roupas, eram colonos. Talvez tenham brigado. Não, eu acho que não. Olha como estão dispostos. É, você tá certa. Estão empilhados ou foram jogados contra a parede. Já estavam mortos quando foram trazidos pra cá. É uma vala comum, Nate. Olá? Que traidor? Isso? Bom, olha a placa. Traidor. É um dos rebeldes. Que forma horrível de morrer. Tem mais um aqui. Tá vendo? Aonde? Ele caiu da jaula, né, mano? Foda, né? Tá, eu vou pra onde, mano? Tá? Não, era pra cair. Ah, que mancada. Ela subiu um pouco. Desculpa, com todo respeito. Caramba, ela pareceu um homem agora. Eu falei, caramba, me acharam. Ah, dá pra aqui, ó. Vai ter bang bang, mano. Mais forcas. Mais ali mesmo, caramba. Só bonito, né, mano? Oh, meu Deus. Bonito e intocável, né? Bom, essa é uma forma de reprimir uma rebelião. Eu me pergunto se isso já era parte do plano. Que? Assassinato dos colonos? Não, atrair eles na esperança de achar uma utopia. Só pra roubar tudo que eles tinham. Bom, estamos lidando com um monte de piratas. Nossa, isso é diabólico. Até mesmo para piratas. Portas estão fechadas. Eu vi uma coisa brilhando ali, foi? Ah. Digna factis recipimus. Recebemos as recompensas por nossos atos. Ainda mais se der de cara com Avery. É da Bíblia, o ladrão penitente Dimas. O Avery era obcecado por ele. O Avery não parece ser do tipo penitente. Bom, ele certamente se via dessa forma. Tá, deixa eu subir lá então, mano. Pelo jeito vai ter algum puzzle aqui em cima. Ajudinha. Aquelas coisas não parecem firmes. E não estão. Cuidado. Caramba, mano. Desculpa incomodar você. Licença. Você ficou sem o couro, né, mano? Ah, pra lá acho que não tem nada, né? Não, vamos pra cá. Vamos. Você tá bem? Tô. Bem-vindo à vizinhança do Avery. É, um lugar bonito. Se você não ligar para os problemas de estrutura e de hidráulica... É, tem mesmo uns problemas de drenagem. Ótima oportunidade de reforma. Tá, então. Parece que alguém explodiu aquela represa e inundou o lugar todo. Eu tinha esquecido. Você é boa nisso. Então, qual dessas você acha que é do Avery? Aposto naquela... ali. A única ainda intacta. Ah... Você também não é tão ruim assim. É, sabe, eu tenho um pouco de prática. Eu Droga, merda! O que foi? O quê? A porta da frente. Sam? Ele ainda tá vivo. É, por enquanto. Vamos. Local lindo, né, galera? Certo, fica ligado em qualquer soldado da Shoreline. Tá. Lá vamos nós. Nem sei se é pra pular aqui, mano. Tá. Ali, ó. Olha o sofá, caramba, que da hora. Tá, acho que eu tô certo. Acho que eu tô. Por aqui, cuidado com a cabeça. Alguém desejava o mal para esse cara. Ah, outro bilhete antigo. Nossa. Tomou. Ai, vai ter tiroteio aqui, galera, certeza. Uma barroquinha. Uma sniper. Droga, Shoreline. Helena, se abaixa. Tô vendo eles. Vou mergulhar, hein, galera. Vai lutar até o último segundo, Drake. Só tenta. Estamos prontos. Eu estou pronto. O problema é aquele cara ali, mano. Mais um cara ali, ó. Direto pra lá. Vou tentar, né? Calma. O cara não se mexe. Tá, eu vou arriscar, galera. Caralho. Droga, cuidado. Matou o cara lá, Helena. Tem um cara ali, galera. Deixa eu... Nossa, ele me viu, só que não viu ao mesmo tempo. Não sei explicar, mano. Essa pistolona que tem aqui, que porra é essa, mano? Ela tem 6 tiros, mano. Já vi. Vou testar. Por um lugar muito fodido, né, mano? Arte do stealth, hein, mano. Pra não. Tem um cara aqui em cima, galera. Tem que tomar muito cuidado. Antes. Munição de pistola? Opa. L2 e L3. Tá. O irmão está levando eles para uma missão perdida. Por que eles ainda não atiraram naquele desgraçado? Rafe tem seus motivos, eu acho. Bone pra trás aí, galera. Vou pegar esse cara, peraí. Caralho! Eu caí. Cadê você? Cuidado, ele tá bem ali, mano. Eu não tô imaginando. Nossa, 3 balas só. Pensei que essa munição ia ser muito pica, mano. Não é tão assim, não. Tem medo pra caramba ainda, mano. Esperar um pouco. Tudo bem. Os caras que são blindados, ó. Você me dá as costas, eu pego. Tá, tem um cara ali em cima, galera. Tem que tomar cuidado agora. É uma barroquina, vou pegar a barroquina que eu tava usando. Dois, isso? 2, 3. Preocupar agora não, mano. Eu tô suave, tem 3 carinhas só. Deus! Continuem procurando! Estão aqui em algum lugar! Beleza? Nossa, acho que é isso. Você tá bem? Sim, vamos nessa. Final aí. Ah, tá bom, mano. Ó, tamo com barroquina e uma sniper. Porra, melhor que isso aqui é impossível, mano. Eu tô... Selfiezinho aí, tá suavão. Pode ter um caminho por essa caverna. É, não custa olhar. Certeza que tem por aqui. Ei, por... Ah, é. Vamos lá? Vamos pra cá. Uma toca de urso. Parece? Tá lá embaixo da água ainda. Ah, sai desse local, galera. Quantas pessoas você trouxe aqui, Nadine? Tem mesmo um exército. Acha que encontraram um tesouro? É, espero que não. Vem do sangue. Olha, tem uma coisa aqui. Tá endereçada por Richard Moore. Cometi uma rápida retribuição. Assinado Adam Balbert. Os dois eram fundadores? Sim, parece que se voltaram uns contra os outros. Mas por quê? Ganância, paranoia, dinheiro. É, quanto mais dinheiro, mais problemas. Pensei que fosse por aqui. Tá, eu acho que é pela correnteza, né? Ah não, tem um caminho. Só podemos ir por cima, mas é alto demais para nós. Vai dar a volta? Caramba! Ah, refrescante. Tá, o que eu vou fazer aqui agora, mano? Entendi isso agora, mano. Eu pulo e dou uma facada, ó. E ó. Vamos nós. Tá aí ela, vou botar ela aqui. Pois é, né? Deixa eu dar essa coisa pra lá. Cai, cai, cai. Cuidado aí embaixo! Beleza. Sim, eu acho que tinha que jogar, galera, não sei. Rodinha parada, mano. Você primeiro? Ah, que amor. Tá querendo me usar como isca? Não, só tô sendo um cavalheiro. Tô só zoando com você. É, eu acho que eu já tô bastante zoado. Obrigado. Hein? Caramba. Não foi tão ruim. Você tá bem? Sim. Bem mal. Eu tô bem. E você? Só acordo de novo. Cansado, machucado e fome. Muita fome. Fora isso, eu tô bem. Ufa. Ok, vamos lá. Vamos continuar. Vejo por esse portão aqui, não sei se é aqui ou não. A correnteza tá bem forte aqui. É, acho que não dá pra sair não, galera. Ali, ó. Bem, vamos tentar atalhar por essa casa. Sim. Tô logo atrás de você. Acha que os colonos inundaram o lugar? Eles tinham um bom motivo para isso. Mas não acha que foram eles? Eu só acho estranho todas as casas estarem debaixo d'água, menos uma. A do Avery. Exato. Caramba, deve estar calor aqui dentro, hein, mano? Fechada. Foi aqui que a gente viu eles. Ei, olha só. Esses canhões parecem ter sido aperfeiçoados. Sim, defesas improvisadas. Acho que não esperavam lutar uns contra os outros. Acho que não. Ah, lance legal com a água. Hora de nadar de novo, eu acho. Opa, opa! É mais forte do que parece. É, sem chance de ir por ali então. Tá, eu acho que entendi. Ah, garoto. Poxa. Ela sabe fazer as paradas, ó. Espera. Vou fazer contrapeso pra você. Ótimo, valeu. Caralho. Ok. Valeu. Você se sai bem como contrapeso. Quer dizer... E era mesmo um elogio. Engoli um pouco d'água. Tá, tem um consegui. Certo. Vou encontrar um jeito de você subir. Isso deve funcionar. Tudo bem, fica aí. Isso aí. Ok, ótimo. Tá, vambora. Ah, vamos tirar isso do caminho. É? Símbolo de Thomas Tew. Então estamos na mansão dele. Segundo no comando, subindo na hierarquia dos piratas. Caralho, que mansão, hein? Que merda é essa? Acho que encontramos a festa. Acho que a gente tá atrasado. Ei, Nate. Dá uma olhada. É outro símbolo. Ah, meu Deus. O quê? São eles. Helena, são os capitães piratas que fundaram Libertália. Mas que droga aconteceu aqui? Eu não sou uma perita forense, mas diria que... foi a bebida? Parece que sim. Então isso era algum tipo de... seita suicida de piratas ricos? Acho difícil. Não com eles. Em nome de Lord Avery, os convido à minha mansão amanhã ao pôr do sol. É chegada a hora de abandonar as animosidades e nos reunirmos sob o estandarte de Deus e da liberdade. Assinado Thomas Tew. O que você acha? Thomas Tew? Henry Avery? Os anfitriões não ficaram para arrumar a bagunça que fizeram. Que falta de cortesia da parte deles. Ok, então. Esses caras geraram uma revolta total quando reivindicaram a posse do tesouro. Deram conta dos colonos, mas ainda precisavam se entender. E eu acho que aqui as coisas esquentaram. Então, Avery e Tew convidaram eles para... para que mesmo? Abandonar as animosidades. Abandonar as animosidades. Avery, propõe um brinde. Por Deus e liberdade! Avante, marujos, etc. E todos tomam um gole. Com exceção dos dois. E é isso. Todo o tesouro de Libertália caiu na mão de apenas dois homens. Esses são... alguns dos maiores piratas da história. E todos morreram. Num só instante. Nessa mesa. Isso é incrível. Me desculpa, eu... Desculpa. Tudo bem. Então, já que os anfitriões não estão na mansão do tio... é melhor irmos até a do Avery. É. Vamos lá? Caramba, hein, galera, que foda. Nossa. Às vezes a história é escrita de modo errado, né, mano? Pronto, para a posteridade. Deixa eu ver o que ele desenhou. Foda, mano, vamos que vamos. Ei, aqui em cima, devagar. Nossa, mano. Certo, tenha cuidado. Eu tô bem. Consegui. Te encontro lá em cima. Eu vou ter que dar a volta. Né? Ei. Oi. Tá. mapa, mano. Olha isso aí, mano. Caramba. Meio, o caminhão da Shoreline ainda tá lá. É, eu tô vendo. Fica de olhos abertos, tá? Parece que eles não encontraram nada ainda, né? Tem alguma coisa aqui? Mais canhões, como na mansão de Tio. Acho que o veneno é mais poderoso que o canhão. Quê? Sabe, porque ele acabou envenenando. É, não foi uma boa. Desculpa. É, bem ruim. Agora estamos oficialmente na casa do Henry Avery. É, tá, por causa do reflexo, né? Rapaz, se a gente encontrar alguém aqui já, hein, mano? Eles estavam aqui? Palavra do dia, ostentação. E por que ele não matou o Thomas Tew? Ele era tipo o braço direito dele. Sim, era exatamente o que ele era. Imagina só receber ordens de um psicopata paranoico. Parece o meu primeiro emprego. Falando do produtor do seu programa de TV? Não, meu chefe no Matcho Nacho. Você trabalhou em um Matcho Nacho? Foi quando eu tava na escola. Você usava um chapéu daqueles? A questão é, meu chefe era psicopata, paranoico. Ele era gerente de um Matcho Nacho. Só olha, ok. Sai por aqui, talvez? É, a gente voltou pra onde a gente... Meu Deus do céu. Tava muito fácil pra ser verdade, né? Tem muito cover aqui, acho que vai ter pancadaria. Olha, os caras da Shoreline bloquearam uma porta. Eles deixaram umas pegadas lamacentas. Vamos ver pra onde foram. Mais pegadas. Estão indo pra lá, mas... Eu sei, né? Já devíamos ter visto algum deles. E se eles forem, tipo, fantasmas de piratas? Nem brinca com isso. Tá, aqui em cima não tem nada. Mano, estão subindo, né? Tem alguma passagem secreta aqui? Tô com mais sniper, deixa quieto. Quesito de arma, eu tô bem sossegado. Ei, vem aqui. Como é que eu vou aí, querida? Caramba. As pegadas passam por essa porta. Bloqueado, né? Droga, tá bloqueada do outro lado. Por que eles bloquearam o caminho, a não ser... Eles encontraram alguma coisa. Tá, me ajuda a empurrar. É. Ah, merda! chave ainda. Tem um cara ali ainda. Ah, errei. Caralho, irmão. Uau, droga. Caralho, irmão, quase que eu morri. Jesus, você tá bem? É, eles estavam só esperando pra nos atacar. Sim, certo. Vamos abrir essa porta e ver o que eles queriam esconder da gente. Tá, deixa eu pegar um pouco de munição antes, galera, que eu tô lascado de munição. Sem brincadeira agora. Tem uma FAL aqui. Deixa eu ver que arma que é aquela ali. Opa. China Lake... Não. Na ponto 45 eu aceito, hein, mano. Uma China Lake aqui. Opa. Vamos testar essa arma aqui, mano. Vamos testar agora, ver se é boa. Deixa eu ver. Então tô com a pistola. Ah, tá. A granada eu tô cheia agora. Bem, dá pra arriscar alguma coisa. Vamos lá. Tem aqui. Barroquinha. Tá. Vou pegar outra munição de barro que tem aqui também. 7, tá bom. 7 balas, 7 kills. Cara, vocês viram que eu joguei 2 granadas no cara lá e o cara viveu ainda, mano? O cara tava blindadaço, mano. Eu caí. Tá, deixa eu ver se não tem nada aqui de importante. Um Copperhead e uma pistola. Barroque, opa. Eu quero. Tá, fechou. Vamos abrir a porta aqui. Ó. Ok, vamos nessa. Tá pronta? Uma carta. Assinada por Avery. Sério? Lê aí. Meus leais súditos, enquanto o sol se põe em nosso glorioso paraíso, devemos preservar suas riquezas. O traidor Tew conhece nossos segredos, por isso precisamos agir rápido, destruir a represa, purificar New Devon. Vamos lá. Aham. E transportar meu tesouro pela passagem até meu barco. Tew e Avery se voltaram um contra o outro. Isso te surpreende mesmo? É, acho que não. Pega aqui. Valeu. Vamos encontrar essa passagem. Nossa. Cara, tá todo detonado, mas na época devia ser um luxo isso aqui, né? Tem mais pegadas, elas pararam aqui. Ok, então, pra onde eles foram? Piratas fantasmas. Vamos dar uma olhada. Isso é incrível. O quê? O que você achou? É uma cópia da proclamação britânica para capturar Avery. Parece que ele tinha orgulho de ser o homem mais procurado do mundo. Uhum. Tá, eu acho que não liberamos nada, né, mano? Não, tá, vou subir ali. Caraca, tem um urso espalhado ali. Tá, aqui em cima acho que não tem nada, é só... O tamanho da casa do cara, mano. E você pode ver que é cheio de gaveta, ó, é cheio de negócio pra guardar e tal. Nossa. Aqui não tem nada. É o isqueiro do Sam. Ele deixou cair? Sim, de propósito. Seja lá o que for que estamos procurando, deve estar em algum lugar por aqui. Deve ter algum outro jeito de sair dessa sala. Talvez essa passagem que Avery menciona na carta. Mas cadê a alavanca? Talvez isso seja uma alavanca? Não. Não é. Ah, isso aqui é... Será que... Nada. Isso podia ser... Mas não é. Quer me ajudar aí, filha? Nate. Tá. Encontrou algo? Acho que sim. Que bom que descobriram isso pra gente. Como fez isso? Tem uma impressão digital com sangue onde Libertália devia estar e eu... apertei. Muito bem. Perto pra caralho, mano. A carta dizia que Avery estava transportando o tesouro para o barco dele. Sim. Será que o tesouro ainda está na ilha? Eu acho... Ah, eu acho que já não importa mais. Vamos lá. Cuidado, Nate. Cuidado com a cabeça. Tá. Ah, o Avery fez tipo uma caverna do pânico. Sim, mas onde será que ela tá? Droga. Nossa. É o que vamos descobrir. Esse lugar não parece muito estável. É. Vamos lá. Pegadas frescas devem ter ido por aqui. Vamos devagar. Droga. Ué? Olha lá, galera, olha lá. É isso aí. Pra entender. Foram os homens da Nadine. Usam qualquer desculpa para detonar dinamite. Tem que ser muito burro para detonar aqui. É, eles são muito burros. Oh, oh. Você trouxe mais pilhas? É. Opa, opa, espera. É... algum tipo de armadilha? É. Mas o Sam e o pessoal conseguiram atravessar. É só seguir o rastro deles. Se não rangesse tanto. Só não vá na direção contrária das pegadas. O quê? E relaxar. Ufa. Até que foi de boa. Aí. Pra cá? Helena, olha. As pegadas acabam aqui. Devem ter conseguido passar antes que desmoronasse. Tá, e a gente vai pra onde, então? Quer ir por aqui, Leão? Não? Tá, beleza. Tem um caminho por ali, ó. Tá, eu vou fazer o que então aqui, mano? Ei, temos que tirar isso aqui do caminho. É. Droga! A gente precisa achar outro caminho. Tá ali em cima, onde eu vi. Ah, não. Aguenta só mais um pouquinho. Droga! Qual é? Que droga! Aí, você ainda tem o isqueiro do Sam? Sim, boa ideia. Vamos. Vamos. Claro que ele tinha que usar tudo. Ele fumou como uma chaminé no percurso todo do barco. Calma. Eu trouxe fósforos. Trouxe? É claro. Pronto. Aí, foi mal. Um segundo, tá? Caramba. Olá? Por aqui. Au! Ah, minha cabeça. Ah, tropecei. Por aqui. Valeu, ainda bem que veio preparada. Alguém precisa vir, né? Vem, vamos achar um caminho. Que luz romântica. É, parece interessante. Quer um apoio? Sim. Vem. Ok, vamos lá. Ok, suba. Ok, valeu. Cuidado com a cabeça. É. Tem caminhos que levam pro nada, né? Tipo. Cuidado. Uau! Que merda é essa? As mãos que me roubaram. Uau, nossa. Ele não tá nem fingindo que ainda tem juízo nesse ponto. Não gosto desse lugar. Nem eu, vou dar um fora daqui. Sem saída. Todo mundo que roubava, galera, ele cortava o braço e colocava pilhado aqui em cima. E tem umas pilhas gigantes de braço, ó. Não é um ou dois, não é bastante, mano. Ei, olha, o Avery deixou alguns patíbulos pra trás. Patíbulos? O quê? Mas é patíbulos. Tem certeza? Sim. Bom, desculpa, a senhora sabe tudo. Espera, isso é... Acho que sim. Uou! O que foi isso? Armadilha. Avery não queria que ninguém entrasse aqui embaixo. Tá, cuidado onde pisa. Eu? Foi você que pisou nisso. Tá, cuidado onde eu piso. Droga! Droga! Tá tudo bem? Ah, até agora tudo certo. Talvez seja melhor ficar um pouco pra trás. É. Tá, velho, e aí? Ah, porra, mano. É. Bom, agora a gente sabe o que causou aquela explosão. É, dá pra imaginar porque partes da passagem desmoronaram. Caminho pra lá. Tem saída, é pra lá mesmo. Aí, Nate. Achei um atalho. Como você sabe que é um atalho? Tô tentando ser otimista aqui. Tá certo. Jesus. O Avery decorou essa câmara também. Mais partes Droga, mais múmias que explodem. Droga! Você tá bem? Tô, mas não podemos mais ir por ali. Que merda, hein, mano? Ótimo. Não explodam, beleza? Só cuidado. Nossa, eu acabei de dizer. Caramba, mano. Pelo amor de Deus. Não deve ser muito bom respirar isso. Nate, você tá bem? Bem, tô bem. Eu queria ter trazido o protetor de ouvido. Eu tô gritando? Nate, cuidado. Tá. O Avery ficou todo egípcio, só esse negócio de mumificação que não era, sabe, voluntário. É, aqui não tem saída. Ai, luz. É, estamos de volta à trilha. As pegadas vão nessa direção. Se prepara pra lutar. Tô sempre preparada. Peraí, foi uma indireta pra mim? Não, relaxa aí. Você relaxa. E eu acho que esses caras não estavam prestando atenção. Ah, nem sinal do céu. A gente acha. Helena, se abaixa! Morreu? Gás 39, gás 39. Não. Copperhead. Caramba! Droga, meu Deus! Pera aí, galera. Cadê que tinha uma fossa aqui, mano? Cadê? KS, fossa, aqui. Como é que eu não explodi com os caras, mano? Ah, RX 160, vou pegar. Apesar que tem uma Copperhead aqui e tem uma ali em cima, né, mano? Que eu tava usando. Então, tá, vamos. Nossa senhora. Dessa vez eu agradeço as múmias explosivas do Avery. As bocas que falaram mal de mim. Eu odiaria ver a árvore de Natal desse cara. Não tô vendo pegadas. A gente deve estar num caminho diferente dos outros. Certo, vamos ver se a gente alcança. Cara, aqui dentro é tipo um labirinto, né? E aí? Acho que não tem saída. Pelo visto. Nossa, era um dos homens do Avery. Os mortos não abrem a boca. Parece que teve briga aqui. É, homens do Tew contra os do Avery. Com licença. Olá. Um tipo de chave. O que é essa carta? Ah, certo, é... Bora, é do Tew pros homens dele. Se deixarmos fugir de Orlando, eles com certeza desaparecerá junto com o nosso tesouro. Ah. Usa a chave pra sair daqui. Isso é bom. Ah, tem uns símbolos atrás. Vamos procurar uma fechadura. Tá. Galera, é o seguinte, tá dando já 1 hora de vídeo, eu vou deixar o vídeo por aqui, tá? Agradeço a todo mundo que ficou assistindo, eu convido aí quem não for inscrito para se inscrever, tem vídeo aqui todo dia, e é isso, galera, eu vou ficando por aqui, até a próxima, fui!